Olá, meu nome é Juliana, eu sou mestranda em Linguística Aplicada na Universidade Federal do Rio Grande do Sul e estudante do Idioma Sem Fronteiras há mais de um ano. Eu iniciei no programa fazendo a modalidade online e, a partir do momento que eu fui completando os cursos e passando nos testes de nivelamento, eu pude iniciar na modalidade presencial. Desde então, eu fiz diversos cursos intensivos de verão, de inverno, cursos semestrais. E a partir dessa minha experiência, eu posso afirmar que o programa ele vem oferecendo oportunidades únicas de acesso a cursos qualificados de ensino de línguas, além de estar modificando aos pouquinhos o cenário de ensino de línguas no país inteiro. Os cursos do Idioma Sem Fronteiras, eles estão sendo pensados para atender as demandas de graduandos, de pós-graduandos dentro da esfera acadêmica. Claro que há cursos voltados à vida cotidiana, às necessidades de quem quer fazer intercâmbio, mas eu vejo uma preocupação muito grande em oferecer curso que nos torne cada vez mais proficientes em outras línguas dentro da vida acadêmica. Os cursos eles são super qualificados porque eles estão sendo pensados por estudantes em formação, por estudantes de letras em formação, orientados pelos nossos professores das universidades, pesquisadores que estão há muito tempo engajados nessa discussão. Então, para quem ainda não se ligou nessa oportunidade, eu aconselho que entre agora mesmo na página do Idioma Sem Fronteiras e veja se a sua universidade está participando desse programa.